E ainda falando sobre flexibilização, né? 6 de 7 cidades do ABC Paulista vão manter regras de flexibilização até o fim de agosto. Apenas São Caetano vai seguir o Plano São Paulo e liberar os estabelecimentos comerciais sem ocupação e também horários reduzidos. E sobre esse assunto, nós vamos conversar agora com o prefeito de Santo André, e que é também presidente do consórcio intermunicipal do ABC, Paulo Serra. Prefeito, boa tarde. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde aos ouvintes da Jovem Pan. Prefeito, o que motivou então 6 de 7 cidades aí do ABC elas manterem as suas regras aí em relação a atividades econômicas? São critérios pesados aqui pelos comitês de consciência e de combate à Covid e pelo GT, o nosso grupo de trabalho dos secretários de saúde aqui no consórcio intermunicipal, que levaram em conta alguns fatores. O primeiro deles, a questão da eficácia da vacinação. As cidades estão completando essa semana praticamente todas elas 100% da primeira dose. No entanto, a gente sabe que a vacina ela começa a surtir o efeito protetivo que a gente deseja a partir de 15 dias da sua aplicação. Então, em especial para esse público mais jovem, aqui em Santo André, por exemplo, vacinamos quase 50 mil jovens nesse final de semana, mas todo esse esforço vai surtir um efeito a partir de 15 dias. Outro aspecto é a preocupação com a variante Delta. A gente acompanhou, por exemplo, a antecipação de flexibilizações na França, na Espanha e mesmo em alguns estados do Brasil, e a gente vê que esses países e alguns locais tiveram que retroceder, retroagir pelo aumento do número de casos, pelo aumento novamente do número de internações, e a gente avalia que seria muito prejudicial a gente ter que recuar, né, depois de tanto esforço, de tanto sacrifício, né, que a gente conseguiu chegar já num patamar elevado de flexibilização, a gente ter que pensar novamente em suspender qualquer tipo de atividade por conta do aumento do número de casos. Então, a taxa de ocupação hoje é uma taxa confortável e a gente pretende manter assim. E o terceiro motivo é justamente a questão da segunda dose, né? A variante Delta é uma variante que ela é mais transmissível, né? Ela tem uma capacidade de multiplicação do vírus maior. E a gente sabe que se a primeira dose ela protege contra casos graves, né? E a questão das internações, é a segunda dose que retira o vírus de circulação, que faz com que a taxa de contágio, que hoje está em 0,8 aqui no ABC, né, uma taxa que mostra a pandemia reduzindo, mas que em muitas cidades da região metropolitana ainda está acima de 1,0, né, para essa taxa reduzir só com o aumento da segunda dose. Então, por precaução, né, acompanhando e aprendendo muito com a pandemia, com tudo que a gente viu durante os processos de pico dessa pandemia desde fevereiro do ano passado, a gente preferiu aguardar pelo menos até o fim deste mês, até 31 de agosto, para ir reanalisar a situação e aí, quem sabe, poder evoluir. A gente já está numa fase muito adiantada de flexibilização, as atividades podem funcionar das 6 à meia-noite, das 6 da manhã à meia-noite, com 80% de ocupação. E a gente não quer, nesse momento, passar a ideia de que liberou geral, de que tudo já voltou como antes, né? O uso da máscara continua sendo importante, essencial, evitar aglomeração e também ainda vamos controlar a frequência, principalmente nos locais, né, bares, restaurantes, onde a máscara, a gente sabe pela própria característica das atividades, não é usada e não é obrigatória enquanto as pessoas estão consumindo. Prefeito, inclusive também pela própria característica, né, do ABC, as cidades estão praticamente interligadas, né? Daí a importância, se uma tomar uma decisão, praticamente a outra seguir, senão também não adianta, né, prefeito? Exatamente, Marcelo. Aqui a gente tem uma região das mais conurbadas, né, do Brasil, existe aquele efeito que a gente chama de efeito pendular, né? Uma pessoa mora em Mauá, trabalha em Santo André, ou trabalha na capital e vice-versa, e o consórcio, a gente tentou sempre que possível, respeitando muito claro as singularidades de cada município, mas sempre que possível a gente conseguiu uniformizar as ações
para que elas tenham um efeito prático na vida das pessoas e para que a gente consiga vencer de vez essa guerra. A gente está muito no final dessa batalha contra o vírus, né? E não queremos correr nenhum risco para colocar todo o esforço que todos nós fizemos a perder. Prefeito, em relação aí à rede pública de ensino, como é que o consórcio avalia essa retomada? De fato, há público, as crianças estão voltando nesse segundo semestre. Como é que está essa questão que é muito sensível também em relação aí à pandemia? Olha, nós conseguimos aqui nas cidades vacinar praticamente toda a rede de educação, então fizemos isso em julho, né, no início de julho, então há uma proteção já na rede com duas doses, né, e a gente vê que nas cidades há um retorno gradual, apesar das escolas poderem receber, respeitando o distanciamento de 1 metro, na capacidade de 100%, a gente está com a rede em torno de 50% dos alunos voltaram presencialmente. Algumas cidades mantiveram o ensino à distância, como é o caso de Santo André, outras preferiram já suspender o ensino remoto, mas a gente tem visto que os pais, conforme vão adquirindo segurança também, percebendo que as escolas estão equipadas, preparadas, pouco a pouco essa quantidade de alunos está aumentando. Aqui na cidade de Santo André, a gente distribuiu chips de internet para os 32 mil alunos da rede e já distribuímos 8.200 tablets para os alunos do quarto e quinto ano, para que possa ter acesso a esse ensino remoto e, caso volte o presencial 100%, para que a gente use essa ferramenta tecnológica como reforço, porque a gente tem clareza que houve um prejuízo pedagógico nesse 1 ano e meio, praticamente, sem a atividade presencial, e agora a gente vai reforçar muito conteúdo através desses tablets e desse acesso à internet. Nós agradecemos então a participação do prefeito de Santo André e presidente do Consórcio Intermunicipal do ABC, prefeito Paulo Serra. Boa tarde, por participar aqui da programação da Jovem Pan. Muito obrigado, prefeito. Obrigado, eu agradeço a oportunidade. Parabéns pelo trabalho aí de vocês.